Face TV. Wo Swobi? Chama! Vai me dizer que tá aí, Lulu! Eu digo, ah, é bem desse! Ó, mamboco! Se for vai, é que vem, nem qual é esse? Nem qual é o que vai dar, ô, que vai dar? Só que você quer, né, que já vi. Foi de balada, vive para a sua. Babeli. Vai, right? Chegou o lobby. Aqui vou lá. A voz é pior, não. Babeli. Por isso que tu vai ver. A lei de cá. E babai, ele é o aço. Cara, vamos ver. Que enxergue esse cara, pagar na coisa. Babai, ele é. Opinião da Biotami, a de Itabarizita, como é? Muito aí é hoje em dia, lento logo, o que quer, o que quer, o que quer, tá aí a revisão, por isso é esse, que quer, o papo por demorar, só não foi de não há uma baba, aqui vem de amor, por poder bebê, aqui vem de amor, acho a de um. O papi de Jamu, a la de Sunya de Guadalajara. É uma coisa burro aqui. O Benio da aqui de Jamu. O meu fome é uma coisa burro aqui da Rabá. A Deus se a de Guadalajara, do pé do pé. O povo da nova nova. Oh,
Fatuwa pẹlu Muhammad. Fatuwa ti ba mi. Kabiyesi ya wu jamu. Oba ni ndugba. Olori gbogbo ọmọ to je musulumi. Ni Southwest ata ẹjọ bẹ sa. Wọ́n ni lọ́wọ́ ìjọ fún bàbá Alukinda. Wọ́n tún bọ́lá bọ́lá àbáà fi. Kò ní lò Pastors Adúpẹ́ lọ́wọ́ yìí. Ọlọ́jì mo yí ìlú ìbìrì mi àjàmú. Àjàmí mi yí bẹ́lẹ̀ mi. Bàbá wa ẹkú wa dúró lójì Akinyi. Ìmáàmù Akinyi ẹgbá Adúpẹ́ lọ́wọ́ yìí. Ìmáàmù láti ìbàdàn Adúpẹ́ lọ́wọ́ yìí. Ìmáàmù láti ẹ̀kọ́ ilé Adúpẹ́ lọ́wọ́ yìí. Ìmáàmù láti ẹ̀kìtì. Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ejo e subscribe, subscribe e hete. Face TV, Uswobi.